Opa, tudo bem, Jovem? Tô no grupo certo aqui agora? Aí, apareceu. Como é que tá, cara? Tudo bem? Bom dia. Tudo bem? Saudades de vocês já. Como é que estão aí? Cansados também, né? De ficar confinado todo mundo já. Já deu a paciência. Né? Lenda. O pessoal exagera. Tá. Vamos lá então, pessoal. Essa daqui eu acho que é a última live do dia. Tá? Como é que tá o som? Tá bom? Imagem tá boa? Eu sei que a imagem não fica grande coisa, mas a qualidade é da minha câmera aqui. Eu vou tentar melhorar isso, tá? Para as próximas, tá bom? Mas vamos lá. A gente está numa situação bem interessante para discutir sociologia. Por que interessante? Porque a gente está vivendo um fato social, né? A gente está diante de algo que eu tento explicar em sala, dou 1 milhão de exemplos em sala. Mas a vida colocou para a gente uma situação que explica muito mais do que qualquer coisa que eu possa usar em sala para explicar. Então vamos lá. Basicão do basicão. Vocês vão lembrar da primeira aula que a gente teve de sociologia. E na primeira aula a gente teve um aluno fictício. Lembra? Que aquele aluno estava chegando na escola, aquele aluno estava saindo de casa com uma roupa totalmente inadequada para ir para a escola, sofrendo ali a coerção do pai, sofrendo a coerção da mãe, né, sofrendo a coerção do motorista de ônibus. Vocês lembram disso? Pergunta. Lembram dessa primeira aula, pessoal? Vocês não estavam prestando muita atenção, hein? Aê, alguém lembrou. Muito obrigado. Exatamente, o nosso coleguinha do pé de pato. Enfim, pessoal, ali aquele exemplo que eu dei é uma adaptação, né? De um relato que o Durkheim faz quando ele está falando sobre educação no Regras do Método Sociológico. Então, eu só fui criando, né, uma dramatização para vocês entenderem. Mas o Durkheim ele faz isso para tentar explicar o que que é um fato social. E o fato social ele tem três características fundamentais. A primeira característica e a mais importante é que ele é coercitivo, ele é forçado. Ele não é uma coisa que você escolhe fazer ou não, tá? Coerção é isso. Você é forçado a fazer algo, indiferente da sua vontade. Tá bom que na maior parte das vezes você não percebe isso, porque você está tão acostumado a fazer que você não percebe a coerção. Como eu dei os exemplos para vocês, quando a gente fala, né, da relação dos pais com os filhos, a gente está tão acostumado que simplesmente é o normal. É daquela maneira que funciona. Quando isso falha, você tem uma punição, certo? Então aí tem várias formas de punição. Primeira coisa importante é isso. A segunda coisa importante é que ele é exterior a você. Ele é algo que existe para além da sua existência. É algo que já estava lá antes de você, que provavelmente vai continuar depois de você. Então, ele tem uma existência para além do indivíduo. Duas características. E a terceira é que ele é geral num determinado grupo. Então, todo mundo acaba sendo, de alguma maneira, forçado a se comportar daquela maneira naquele grupo determinado. Tudo bem? Essas três características: coercitividade, exterioridade, generalidade. Certo? Alguma dúvida até aqui? Ele foi de Uber Black, por isso o ônibus não parou. Ei, rapaziada. Então vamos lá.
Isso é geral para os fatos sociais. Agora, tem uma distinção que é muito útil para a gente analisar o que a gente está vivenciando, que é de um fato social normal e de um fato social patológico, né? Eu me lembro de um exemplo que eu vi num texto, né, didático, que dava a referência de quando começou os primeiros casos de HIV, quando teve ali o início da proliferação da AIDS, né? Então, a gente está falando ali dos anos 80. A sociedade estava preparada para aquilo? Não estava. Aquilo foi algo que saiu do roteiro, né? E a sociedade foi se adaptando, a ciência foi evoluindo, novas pesquisas foram sendo feitas. E a gente está numa situação que, nesse ponto, tem semelhanças, né? Nós temos uma doença nova e que está testando os limites da sociedade. Isso é uma característica, então, de algo que a gente pode falar de patológico, que a gente pode usar aí em algumas definições, a ideia de uma anomia, se isso continuar a longo prazo. E essas são as ideias que eu quero trabalhar nessa aula. Então, um fato social normal está relacionado ao funcionamento da sociedade de maneira normal, né? Então, a escola funcionando de maneira normal, a família cumprindo a sua função normal, o Estado cumprindo a sua função normal, garantindo o funcionamento da sociedade normal. Patológico se refere a algo que é uma metáfora que ele faz da biologia. Olha que interessante, nós estamos lidando nesse caso com a palavra em dois sentidos. Primeiro, que a gente está falando de doença, e segundo, que essa doença teve uma consequência social. Qual é a consequência social? Ela fez a gente mudar toda a nossa rotina. É uma doença que colocou ali o limite daquela sociedade, da nossa sociedade, né? Ela nos colocou num limite de funcionamento. Isso é a característica de um fato social patológico. Ele tem as outras características. Vamos parar para pensar. Alguém queria agora estar em casa? Sejam sinceros. Uma pergunta. Não, né? As pessoas não queriam estar em casa agora. Elas gostariam de poder ir e vir, né? Então, essa é a primeira coisa. Jamais. Muito bom. Obrigado, Maria Eduarda. Então, coercitivo. A gente está sendo forçado a algo. Essa doença tem uma existência exterior a nós, certo? Então, a exterioridade está tranquilo de entender, né? E nós queremos que permaneça assim. A gente quer que ela continue exterior a nós, né? Em todos os sentidos da palavra. Tudo bem? E ela é geral, uma regra geral. Eu não posso me comportar de uma maneira em que eu atrapalhe os outros. Então, tem todas as características de um fato social. Mas é um fato social que atrapalha o funcionamento normal da sociedade. Eu estava conversando isso com o aluno, ele falou, mas professor, a sociedade não está preparada, ela não tem sistema de saúde para isso, ela não tem uma estrutura para isso. É normal ter doença na sociedade. Né? A gente tem, por exemplo, o H1N1, né, a gripe suína, ela não chegou nessa condição, a gente não teve que parar tudo. Então, ter doença na sociedade é algo normal. Sempre vai ter, né? Alguns pontos de epidemia, isso sempre vai ter. Agora, a situação de uma pandemia, que é o que nós estamos vivenciando, né? Que mudou toda a lógica de funcionamento da sociedade, e isso tem a característica de um fato social patológico. Tudo bem? Então, toda essa aula é para a gente conseguir diferenciar o que é um fato social normal e um fato social patológico. Tranquilo até aqui? Vamos tentar organizar. Fato social normal se refere ao funcionamento daquela sociedade, da maneira esperada.
Vamos entender que o normal pode ser comparado com o saudável, tudo bem? O fato social patológico, ele está relacionado a algo que atrapalha o funcionamento normal da sociedade. É algo que coloca situações novas, situações inesperadas, para as quais a sociedade não tem uma resposta preparada. Tranquilo até aqui, pessoal? Obrigado, Maria Eduarda. Todos os outros estão também, conseguiram lembrar. Essa é uma diferenciação que a gente já viu, é algo que não era para ser muito difícil. Tá bom? Ó, se todo mundo entendeu, se não tem nenhuma grande dificuldade, tá na hora de eu passar tarefa. Vamos lá? Agora vai aparecer dúvida. Aí, tá bom. Vamos lá. Tarefa. Estou escrevendo aqui do lado, tá, pessoal? Eu quero que vocês usem o exemplo da pandemia do Covid-19 para diferenciar um fato social normal de um fato social patológico. Vocês vão fazer isso na forma de texto, atividade individual, tá? Então, vocês vão produzir um texto diferenciando um fato social normal de um fato patológico, tá bom? Esse texto vocês vão digitar, vão me mandar por e-mail. Vou deixar para vocês uma semana de prazo para vocês fazerem isso. Eu não quero cópia de internet. Eu não quero que vocês puxem um pedaço de algum lugar e copiem e colem. Professor, posso pesquisar? Lógico que pode. Pode olhar na apostila? Pode. Pode me perguntar? Pode. Mas o texto é autoral. Vocês estão vivenciando isso, gente. Então, não é difícil. É só parar para pensar um pouquinho. Isso já vai servir lá na frente, porque com certeza isso vai ser cobrado na vida de vocês, em Enem e afins, tá? Então, já é uma reflexão interessante. Então, vamos lá, vou escrever aqui do lado. Produzir um texto diferenciando um fato social normal de um fato social. Já apareceu dúvida. Partir do pandemia de Covid-19, seus impactos na sociedade. Já apareceu dúvidas. Ótimo. Enviar por e-mail. Vou falar o e-mail aqui, mparreira.vasconcelos@gmail.com. Tá bom? Então vamos esclarecer as dúvidas para fechar isso daí, tá, pessoal? Tá escrito aqui do lado. Até a próxima terça. Pronto. Não é pato, tá? É patológico, tá? A palavra não tem nada a ver com a palavra pato. A palavra tem a ver com sofrimento, né? Sofrer, a raiz da palavra. Patologia, para o Durkheim, ele puxa esse termo da biologia para estudar doenças, né?
Vamos lembrar de um ponto básico. O Durkheim, ele trata a sociedade como se fosse um grande organismo. É como se fosse uma colmeia, como se fosse um organismo coletivo, né? Nesse organismo, todo mundo tem suas funções, né? Cada um tem que fazer alguma coisa para aquele organismo funcionar. A gente pode imaginar o nosso próprio organismo. Então, você tem o aparelho respiratório, aparelho digestório, assim vai. Tudo tem a sua função para esse organismo funcionar bem. Enquanto esse organismo está funcionando bem, ele está saudável, não tem nenhuma grande novidade. Cada um está cumprindo a sua função ali, né? A minha função é ensinar, a função de vocês é aprender. Isso acontece em uma instituição, que é a escola, e assim vai. Tudo bem? Quando alguma coisa sai do previsto, causa uma mudança no funcionamento normal dessa sociedade, é que a gente vai ter um fato social patológico. Gente, para pensar um pouquinho. O que na vida de vocês, na curta vida de vocês, aconteceu que teve essa escala de pegar nessa época do ano, tirar todas as pessoas da escola, mandar as pessoas para casa e a gente começar a ter aula online? Eu vou além, tá? Isso não aconteceu durante a vida de vocês, não aconteceu durante a minha vida, tá? Se a gente for jogar na história, a gente vai encontrar situações que mudaram tudo, mas essas situações aconteceram com os nossos pais, nossos avós, né? Com a gente não. Então, isso é uma situação que pode ser classificada com tranquilidade como um fato social patológico. Tudo bem? Patológico, escreve igualzinho pato, tá? Mas é patológico, a raiz da palavra não tem nada a ver com pato, é sofrimento, doença, certo? E o normal, por sua vez, está relacionado ao saudável, ao previsto. Tá bom? Alguma dúvida ainda? Deixa eu dar uma olhada aqui do lado, se tem alguma coisa. Para que tarefa, né? Para que tarefa? Gente, a gente tem que avaliar se vocês entenderam ou não, faz parte, né? Mais alguma dúvida? Pessoal, se não tem mais nenhuma dúvida, eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou permanecer aqui online, vocês podem mandar mensagem por escrito para mim, tá? Mas eu vou encerrar a parte do vídeo aqui, tá bom? Eu recomendo a fazer logo, eu recomendo a fazer agora. Já isso começa agora, que se tiver alguma dúvida eu consigo explicar, tá bom? Sigo online aqui. Abração para vocês, pessoal. Então, tchau, tchau. Obrigado, Vilmar.